Eu tô procurando a Rose. Ela está? O que quer com ela? Preciso falar com ela. Ela não quer falar. Vai embora. Por favor, preciso falar com ela. Eu sou a Rose. Precisam de alguma coisa? Disseram que nos ajudaria. Ajudar? Vem aqui. É melhor conversarmos lá dentro. Dá para confiar neles? Temos que ter cuidado. Se estiver estranho, a gente corre, ok? Tô contigo. Entrem! Qual é o seu nome? Alice. Ela está com febre. Passamos as últimas noites ao relento. Ela está exausta. Tem um quarto livre lá em cima. Pode colocá-la na cama. Eu vou levar comida para ela. Adam, leve-os até o andar de cima. Tudo bem, Kara. Não dá pra parar por minha culpa. A gente tem que atravessar a fronteira. Não se preocupa. Essas pessoas vão nos ajudar. Descansa e amanhã à noite estaremos no Canadá. Eu prometo. Por que os humanos nos odeiam? A gente não fez nada errado. Humanos são complicados. Às vezes é difícil entender eles. Por que a gente não pode só conversar? Veriam que não somos maus. Quem sabe um dia. Eu não sei do que você gosta, mas fiz o famosíssimo espaguete da Rose. Você vai se recuperar num piscar de olhos. Trouxe um remédio para a febre. Obrigada. Vou levar isso para lavar e secar. Durma bem, Alice. Se precisar de mim, estou lá embaixo. Se você descansar, amanhã vai estar mais forte que eu. Deixa que eu fico com ela.
Qual é mesmo o seu nome? Sou Kara. Este é o meu filho, Adam. Eu sou a Rose, mas disso você já sabe. Venha se sentar, Kara. Então você vai me contar o que uma divergente faz na neve com uma garotinha? O pai batia nela. Quando eu vi o que acontecia, alguma coisa dentro de mim mudou. De repente, senti que a vida dela era mais importante que a minha. Eu tinha que protegê-la. Então fugimos. Eu te entendo. Você e seu filho que vivem aqui? O meu marido faleceu há 2 anos. Adam e eu temos nos virado como podemos. Nós plantamos legumes para vender no mercado. Nunca vamos ficar ricos, mas sempre temos comida na mesa. Não somos os primeiros a vir aqui. Nas últimas semanas, surgiram cada vez mais e mais. Eu não sei dizer o que é, mas tem algo acontecendo. Ajudar androides é perigoso. Por que se arriscar? Quando o primeiro chegou, ano passado, ele estava tão perdido e confuso. Escondi ele aqui por um tempo, mas ele só queria mesmo atravessar a fronteira. Foi baleado na mesma hora. Então, quando surgiu outro androide, eu sabia que tinha que ajudá-lo. Disseram que você ajuda androides a cruzar a fronteira. Isso é verdade? O único caminho é pelo rio, que fica quase todo congelado no inverno. É bem arriscado. E depois do discurso do androide na TV, todo mundo está tenso. Provavelmente é mais seguro ficarem aqui até a poeira baixar. Não dá pra continuar assim. A Alice precisa de segurança e de uma vida normal. Temos que cruzar a fronteira. A qualquer custo. Por favor. Tem que ajudar a gente. Rose, corre aqui! O que aconteceu? É a Mary. Ela acabou de desligar. Escapamos juntos. A gente conversava sobre o que faria ao cruzar a fronteira. Eu a amava. Amava mais que tudo. O que eu farei sem ela? Deixem eles a sós. Alice? Por que tá acordada? Tem que descansar. Eu tô sem sono. Tudo bem. Ela não queria mais ficar no quarto. Você está bem, Kara? Sim. Estou bem. Não dá para esconder isso. Olha o que os divergentes fizeram hoje. É muito perigoso. Sabe o que acontece se a polícia achar androides aqui? A gente vai preso, mãe. Tá me entendendo? Preso! Adam!
Nós já conversamos sobre isso. Não! Dessa vez não volto atrás. Vai destruir as nossas vidas. E pra quê? Por um monte de máquinas? Eles não são máquinas! Eles estão vivos! Eu tenho vida! Você tem vida! Eles não são nada! E nada disso ia estar acontecendo se o pai ainda estivesse aqui. Eu não vou tolerar esse tipo de conversa. Eu não vou pra cadeia porque você quer ajudar essas aberrações. Já chega disso, Adam! Já chega! Não liga pra ele. Às vezes ele perde a cabeça. Tem sido difícil desde que o pai faleceu. Mas ele é um bom rapaz. Vou dar um jeito de atravessarem a fronteira hoje à noite, tá bom? Fiquem aqui, eu não demoro. Sei que isso te aborrece. Não queremos causar problemas, só queremos atravessar a fronteira. A polícia! É a polícia! O que vamos fazer? Já sabia que tomou. Aqui. Temos. Que abrir a porta. Eu sabia que isso ia acontecer. Corre, Luther. Pega ela e se esconde. Eu sabia. Lá em cima. Vem comigo, Alice. Boa tarde, senhora. Desculpe o incômodo. Nós tivemos relatos de androides na área. Com esse negócio de divergentes por aí, é bom tomar cuidado. Eu posso lhe fazer algumas perguntas? Posso entrar? Claro. Boa noite, jovem. Boa noite. O senhor quer um cafezinho? Seria um prazer. Você notou algo incomum nesses dias? Alguma visita inesperada? Não. Não, não vi nada de estranho. Tem mais alguém nessa casa? Não. Não, só a gente. Você tem algum androide aqui? A gente tinha pra ajudar com o jardim, mas não tem mais. O que é esse sangue azul?
Você não disse que não tinha nenhum androide? Eu não tenho ideia de por que isso tá aí. Você não disse que não tinha ninguém em casa? Eu esqueci. Tem a minha filha lá em cima. Qual é o seu nome, rapaz? Adam. Meu nome é Adam. Está tudo bem, Adam? Os androides, eles... Ele precisa descansar. Trabalhou o dia todo no jardim hoje. Tem informações sobre divergentes? Viu algum deles? Não. Não. Eu não vi nada. É melhor eu ir andando. Deixa pra lá o café. Tenha uma boa noite. Tem mais alguém na sua casa? O cachorro, ele tá dormindo na lavanderia. Se afaste, senhora. Ah, merda! Não se mexa! Pra lá, com eles! Não lute! Ele morreu! Lute! Vocês vão ter que terminar essa jornada sem mim. Eu era só uma máquina. Você me deu uma família. Lute, não! Eu não acredito nisso. Isso é um pesadelo. Isso só pode ser um pesadelo. Comecem a se preparar. Saímos hoje à noite.